Aquele ali tem cara de Juan. Hoje a gente vai beber na pior cantina de Yara. Ou seria Colômbia? Gratis ou Tchétchénia? Deixa a garrafa. Menos trabalho pra você. De nada. Guapo, me escuta. Regra 16. A revolução de um guerrilheiro nunca termina. Tem sempre outra guerra, outra cantina, outro garçom horroroso. Juan Cortés? O que será que me entregou, Agua? Isso aqui não é o zoológico, vovô. A Clara me mandou te achar. Sim. Eu aprendi faz tempo a nunca duvidar dela. Você também vai. Ei, te conheço. Eu acho que não. É, te conheço. Parece que eu tô olhando no espelho, Agua. Do que você tá falando? Desses olhos, guerrilheiro. Você sentiu gostinho. Logo vai achar que é o herói, mas vai acabar virando um viciado que nem Juan Cortés. Caralho, que perda de tempo. Sabe assoviar? Mas o quê? Ah, você não sabe assoviar. Tonho! Fala, pinga! Traíra, desgraçado. Você vale mais morto que vivo. O que foi isso? Sim, o Guapo tá apaixonado por você. E eu estraguei a única cópia do... Bueno, mis socios, vámonos. Mais uma vez, nós abusamos da hospitalidade. Crocodilo. Ok, acabou. Vamos dar o fora daqui antes que a porra do exército inteiro apareça. Fala merda. Eu tô bêbado, mas não tô tão bêbado assim. Vai que eu vou atrás, velhote. O Guapo quer ser seu amigo. Ou talvez só esteja querendo dar uma cagada. Só tem um jeito de descobrir. Guapo! Vai ficar de palhaçada até quando, Dani? Diz aí se dá tempo de eu comer alguma coisa, talvez tirar um cochilo. Vê que já usou uma arma antes. Qual o seu nome? Dani. A Clara disse que você é uma lenda. Ex-KGB, ex-CIA.
Meu passado é mais sujo do que seu histórico de pornografia. Alguns homens dizem que não se faz uma omelete sem quebrar ovos, pois Juan Cortés quebra países. Pera. Novo plano, Dani. Vamos. O plano é voltar para o acampamento da Clara. Onde você está indo agora? Tá vendo aquela fumaça? Significa que a Torre de Vigia acabou de receber uma entrega de suprimentos com alguns dos materiais mais raros de Yara. Agora, você vai lá buscar. Agora você quer que eu roube coisa pra você? Pólvora e junta suprema. Cerveja e perseguidor de gambiarra. Vou te ensinar a fazer umas merdas pras armas. Porque fazer merda pras armas é legal. E a regra número 9. Sempre use a ferramenta certa pro serviço certo. Nem pensar. Pelo menos você tá aqui pra ajudar, guapo. Com arma ou sem arma, o exército vai atirar em mim de qualquer jeito. O que foi isso? Não há caso, intruso. Ríndete. Por que isso sempre passa? Para Yara del presidente Castillo. Vamos a destruir todo y después reconstruir. Que merda você vai fazer com isso, Juan? Talvez isso seja útil. Uma mensagem do Leão de Yara, o presidente Anton Castillo. A evolução é um vírus que infecta a juventude de Yara, transformando-os de patriotas saudáveis em animais assassinos. Ela se espalha pelas nossas instituições, nossa cultura, nosso estilo de vida. Mais merda pro Juan. Tudo que construímos com tanto esforço. A única forma de deter o vírus é destruí-lo na origem. Clara Garcia. Cortamos o mal pela raiz. É disso que eu tô falando. Para apodrecer.
Achei as suas merdas, Juan. Bom trabalho, Donnie. Agora anda logo, a gente precisa voltar pro acampamento da Clara. Eu tô falando isso faz tempo. Dani, aqui. Ok, já conseguimos o suficiente. Vamos dar o fora daqui. Qual é a dessa tralha toda, hein? Construindo alguma coisa? Paciência. Regra número 8. Um guerrilheiro tem que saber esperar. Feito uma aranha ou um serial killer. Mas me diz, como é que você veio parar nesse buraco dos infernos? Eu tava num navio de refugiados. Não chegou muito longe. Sei, sei. E eu vim pra cá no helicóptero pra nossa pequena invasão de Santo. Me derrubaram enquanto eu voava. Mas e aí? Me conta a sua história. Orfanato em Esperança, depois exército. Não sou guerrilheiro. Só tô ajudando a Clara até ela me tirar dessa ilha. Regra número 20. Uma vez guerrilheiro, sempre guerrilheiro. Chega dessa merda. Tarde demais. Você já mergulhou de cabeça e agora não tem mais volta, velho. Não tem outra opção. A América é a minha opção. Aham, e se acha que os americanos querem algum iarense? O sonho americano é só pros americanos. Você não desiste, né? Não. O guapo odeia desistentes. Cunho. Se você tá aqui, por que ele tá me seguindo? O guapo segue aqueles que mais precisam. Que nem aqueles cães terapeutas da sua preciosa. Pode confiar com a vida. É. Acho que ainda é um pouco cedo. Você tem tempo. Você falou que o seu helicóptero foi derrubado na invasão. Dá pra consertar? Pra poder te levar até o Yankees? Não, eu... Tá quebrado. Mas tô consertando aos poucos. Paciência. Chegou a hora de Juan Cortés te ensinar a criar alguma coisa a partir. Eu já falei da regra número 9? Acabou de falar. Sempre use a ferramenta certa pro serviço. Novo, né? Ok. Para com isso, porra. Coisa séria. Quantos lá? A lenda retorna. A lenda precisa ir mijar, Refa. Quem é ela? Ela era uma jornalista que ousou chamar o Anton de fascista. Agora ela é uma pária, escrava do paraíso dele. E não é a única, Dani. Tá na hora de aprender sobre gambiarra, Dani. Eu tinha 6 anos quando botei um motor de motosserra numa bicicleta. O bloqueio me obriga a fazer gambiarra todo dia, Juan. Isso é sobrevivência. Pra um guerrilheiro, gambiarra não é só se virar com o que tem. É causar caos com tudo que tem em mãos. Vai falando. A melhor arma de um guerrilheiro é a bancada. E aí, compadre? Vai, Dan. É hora de se acostumar com ela. Vamos dar uma testada naquelas armas. Não é por nada, não, mas o seu fuzil tá meio básico. Vamos dar um jeito nisso.
Regra número 9. Sempre use a ferramenta certa para o serviço certo. Nesse caso, é pólvora e sucata. Às vezes eu passo a noite em claro me perguntando: como posso matar gente mais rápido? A resposta é munição antipessoal. Excelente, Léo. Agora você pode estourar inimigos que nem melancia madura. Tá? Vamos ver o seu outro fuzil. Digamos que o seu alvo se lembrou de usar o capacete e o colete hoje. Você vai precisar de munição perfurante. Esses projéteis passam liso e atravessam Kevlar que nem merda saindo de cu de... Genial! Agora você tem seu próprio estoque de crimes de guerra supervelozes. Vamos ver os seus acessórios. Hora de fazer seu primeiríssimo silenciador. Isso transforma um bang num bang. Viu como foi fácil? Agora você pode atirar na cabeça dos inimigos na malandragem, feito um verdadeiro babaca. A bancada é sua amiga, Dani. E essa é uma amizade colorida. Porra, fazer coisas é viciante. Com essa bancada, dá pra construir uma nova Yara. Pronto. Hoje o professor vai te mandar numa excursão. Dani, tenho grandes planos pra você. Mas primeiro, preciso que busque uma coisa pra mim. Aí você me pergunta, Juan, que coisa seria essa, hein? Você só precisa saber que não deve comer a coisa, conversar com ela, nem botar ela nas calças. Juan, entendi. Mas onde que tá essa coisa aí que você precisa? Vai pra torre de rádio e segue a trilha ao norte. Ela vai te levar ao acampamento abandonado no lado leste da ilha. Eu vou marcar no seu mapa. Você vai encontrar meu contato lá. Ela vai te ajudar. Fácil que nem fumar charuto de domingo.
O que você tá dando pra esse bicho comer? Olá. E aí? Você tem alimentado esse bicho direito? Mais um recruta.
Médico. Pega, Guapo. Descobre o que foi isso! Agora! Quê? Vai investigar! Rápido! Vai, garoto.
Guapo, agora! Dá apoio! Aqui! Volta aqui, guapo!
aí. Pega. Aqui! Caminhão! Merda! Calma. Prende o Anton num dos campos de párias. Aí eu quero ver. Cai fora daqui! Boa, menina. Ugh!
consigo ver isso comigo. Senhor, por favor.
está cuando esté durmiendo. Tô vendo um médico. Agora! Meu filho! Bobo, volta aqui! Merda! Que bichão! Pinga! É pinga! E aí? Oiê. Olá. Vieram!
tranquilo. Mas que... Cãozinho bonzinho. Deus meu, me late o coração. Abaixa sua arma, agora. Você precisa aprender uma lição. Pega, guapo. Sobre tirania. Pontos de controle impedem a movimentação das pessoas por área e estraçalham pneus com as porcarias daqueles espetos. Bom, a não ser que você tenha um. Sim, já passei por uma penca deles em Esperança. Destrói os pontos de controle, destrói os sentidos. Precisa só ver libertar-se e erguer das cinzas. Por aqui. Ah!
Deixa essa coisa longe dos ninhos. Suave. Atirador! Aqui! Guapo, agora! Marlin, vem aí! Bom. Entendido! Cuidado, caminhão! Oh!
Achei. Abre o olho, Dani. Mensaje.
Vamos destruir tudo. E depois reconstruir. Oh, merda! Debo encontrar al culpable. Melhor destruir o alarme. Dale. Por aí. Guapo, manda. Thank you.
Pega, guapo. Vamos destruir tudo. E depois reconstruir. Todo iranista é amor. Amor pelo país, amor pelos filhos, amor pelo presidente. Clara Garcia não tem amor no coração. Guerrilheiros são criaturas feitas de ódio. Esses animais não são capazes de amar. Pois o ódio os deixa cegos. E a cegueira deles é a prova de que jamais verão para eles. Meus iranistas, temos que resistir juntos contra a liberdade. Pois a nossa visão de Yara é a única visão pura. Huh?
Vamos destruir tudo. E depois reconstruir. Fica na boa. Olá, perrito. Fumigador. Ótimo. Ah!
Mata-os! Volta aqui, guapo! Thank you.
Eu não quero morrer. Uma mensagem especial do presidente Castillo para Yara. Tem uma faca no coração de Yara. Não, ela não é ganância ou influência estrangeira. Não é nenhuma verdade. O que mata Yara, o que nos mata, é o que toleramos opiniões equivocadas, desrespeito à lei e à ordem, perversões. Tolerância é uma desculpa para fazer. Vamos destruir tudo e depois reconstruir. Todos nós já ouvimos o nome Pária. Esse nome é uma mentira. Esse nome é uma injustiça com os yarenses recrutados para reconstruir o paraíso, que sacrificam tudo o que tem por Yara. Os recrutadores têm que ser tratados como os heróis que são, com a melhor comida e tratamento médico que temos a oferecer. Os outros são um peso. E aqueles que passarem pelas resistências relembrarão desse trabalho. Eles nos devem o serviço. E nós agradecemos nossa gratidão.
especial para Yara desde el presidente. Vamos a destruir todo. Y después hay justo. Vamos a destruir todo. Y después se construye. Antônio Castillo. Todo iaranista sabe. Não há nada mais importante que a família. Eu sigo o caminho do meu pai, dando vida ao sonho de uma cara livre e poderosa. Um dia, quando eu me for, meu filho, Diego, seguirá o meu caminho. Mesmo aos 13 anos de idade, eu já enxergo a força, a inteligência. Diego manterá meu sonho e gerar o paraíso que construímos hoje. Diego Castillo, meu filho. Filho de Ana.
eles. E agora... Hora de guiar a sua era dourada. Porém, existe uma palavra que ameaça destruir nossos sonhos antes que eles decorram. A palavra é liberdade. Eles são ladrões com um objetivo simples: roubar o seu futuro e deixar a área no caos. Mãos e arrancá-la do nosso corpo. Só então Yara será melhor.
telefone. Hã?
A evolução é um vírus que infecta a juventude de Yara, transformando-os de patriotas saudáveis em animais assassinos. Ela se espalha pelas nossas instituições, nossa cultura, nosso estilo de vida. Um vírus que destrói tudo o que construímos com tanto esforço. A única forma de deter o vírus é destruí-lo na origem. Clara Garcia. Cortamos o mal pela raiz e deixamos o resto da liberdade para apodrecer. Vamos, por aí. Anda. Meus amigos e arenses, jamais esqueçam. O vivido é um milagre moderno. Nada impacta, foi! Não! Sofreu com a devastação do câncer. Só que o vivido não dá vida só ao mundo, mas também a Yara. A riqueza que ele nos traz é a cura do câncer da pobreza socialista que quase destruiu o futuro da nossa nação. Merda. Melhor tomar cuidado. Thank you.
Ok. Pega, guapo. Vamos destruir tudo e depois reconstruir. Vamos destruir tudo e depois reconstruir. Da linha!
grande tristeza que venho trazer essa notícia. A próxima eleição terá que continuar a ser adiada indefinidamente. A democracia só pode funcionar num país livre de terrorismos e livre do medo. Quantos de nossos compatriotas seriam forçados a voltar com a mira da arma de um guerrilheiro apontada à cabeça? Como vocês poderiam votar com as mentiras da liberdade confundindo suas mentes? Como presidente, fiz um juramento de proteger Yara. E assim tenho que proteger as instituições democráticas. Não haverá eleições até Yara estar livre do terror da liberdade. Mas eu continuarei a manter essa promessa. Se eu sou o presidente, vocês são o presidente.